Renovação é uma luta enfrentada para poder bem viver. É uma granada que explode, mas sem provocar o sofrer. É uma força que implode, favorecendo viver. É um existir, resistindo, e só nós sabemos aqui. Nesta batalha constante, lutamos a todo instante em busca de muita paz, que nos renova no hoje para chegar ao porvir, alimentando a coragem com a fé e muita vontade, com força para resistir. Mas as influências externas provocam em nós uma guerra forte quanto mais. Portanto, se não tivermos coragem, fé e grande vontade, não a venceremos jamais. Mas se deixarmos fluir o Deus que nos habita e com sua energia bendita lutarmos a perseguir as causas que nos provocam, seremos então a esperança de conseguir de verdade eliminar a vaidade, o egoísmo e a ganância. Daí, estas forças implodem, pois o amor, como granada, explode, eliminando o sofrer. E livre de tais mazelas, renovaremos as forças para resistir e viver. Atropelei meus sentimentos. Apaguei imagens, sufoquei os meus lamentos, me revi, me encontrando através dos tempos. Flutuei meus sonhos, sufocando os meus tormentos. Encontrei paz, mas me perdi por um momento. Indispondo-me, acreditei no amor sem fingimento. Decepcionado, me recolhi, mas não me entreguei ao sofrimento. Agora nova vida estou vivendo. Não dou respostas, não explico, e se não satisfaço, não procuro argumentos. A força do abraço, do livro Reviver, volume 2. Abraços de braços que se abraçam. Com carinho, com afeto ou desejo. Exprimem, revelam, não disfarçam o que sentem quando abraçam no lampejo. Braços que abraçam e do abraço. Não expõem, nem externo, nenhum medo. Sem dúvidas, não perguntam o que faço e completam seu afago. Ou um beijo. Braços que encontram no abraço outros braços e o calor de um corpo em cortejo, explodindo na quentura e no mormaço, aplacando ao realizar o seu desejo. Abraço, e nos seus braços encontro o meu chamego. Pois no abraçar apertamos nossos laços e comprovamos sem temor o nosso apego. Luiz Manuel de Freitas. Aceite de verdade o deleite dos teus braços. Deles faço meu espaço onde vou me aconchegar. Assumo sem disfarce um amor que juvenesce, que alegra e enaltece de maneira singular. Trago no cálice da vida o doce sabor do bom vinho. Nos teus braços, sem o disfarce, transforma o encontro em enlace.
pois não vou morrer sozinho. E é assim, face a face, que vou seguindo meu caminho, revelando experiências, aprendendo com a vivência, melhorando meu sabor, como um curtido bom vinho. Tão curtido quanto o vinho, de Luiz Manuel de Freitas.